semana aí, vem aí, meu. Tem certeza, né? Porque eu filmei na estrada uns pedaços aí, chegou aqui, vocês não foram gastar filmar, não achou porra de nada. Ai, meu Deus, nem isso, tudo que eu falo aqui vai sair aqui, eu esqueço e falo palavrão. Ah, menino, eu ligando pra... O menino falou, Leza, pelo amor de Deus, tu fala com essas bocas, boca tu aí, tudo que tu fala aí, menina, eu saio aqui. Eu ligando pra Leza e conversando, sabe, tudo no celular. Dia... Seca.